Gente, estamos estreando aqui no nosso canto essa música londrina aqui. Olha que doidura essa música aqui, ó. Ela foi composta ontem e a gente está gravando aqui hoje. Foi composta ontem. A gente está no Festival de Londrina, Festival Internacional de Música de Londrina, e eu compus essa música em sala de aula, assim, com os alunos, de uma forma muito rápida. E aí ela tomou esse corpo aqui, a gente, né, o Fabrício falou, pô, faz a música Londrina lá. Eu falei, pô, mas a música ainda tá tão incipiente e tal. A gente chegou aqui, começou a tocar, a música foi ganhando aquele corpo, né? Engraçado isso, como é que é boa, né? E ela tá novinha em folha, estreia mundial aqui no canto... Nosso canto. Aqui no nosso canto, né? Estreia mundial da música Londrina. E eu espero que essa música faça muito sucesso aqui nessa interpretação... Com o meu amigo Salomão Soares, aliás, é um craque esse cara, meu Deus do céu. Prazeraço, hein, Salomão? Pô, prazer é meu, bicho. Que seja a primeira de muitas, né? Que é pra mim uma honra fazer parte do canal. Obrigado, Fabrício, pelo convite, tocar com o Nelson. Pô, a referência faz parte da minha trajetória musical. E aprendeu a andar agora a música, né? Que nasceu... Acabou de nascer. Acabou de nascer, acabou de aprender a andar. Espero que vocês gostem, foi um prazer. Tocar, gravar aqui no projeto. E vida longa a esse projeto e é tudo isso aí. Muito obrigado. Obrigado, Nelson. Obrigado. De honra. Deixa eu dar mais um recado aqui, olha. O Camille Bertô, você que tava torcendo pra esse encontro aqui, então aí, ó, tá feito. Beijo, Camille.